Passou o desfile e chegou a hora da apuração das notas. Os mapas em branco com os quesitos são distribuídos entre os diretores das 25 escolas. Nesses papéis, são anotadas pelos sambistas as notas dos julgadores, que vão definir o resultado da intendente Magalhães. São 9 quesitos e 36 jurados. O silêncio durante a leitura das notas no Teatro Fernando Torres, no Parque Madureira, nem lembra a agitação do samba. Só na abertura do envelope, com as últimas notas de bateria, é que a emoção passou a tomar conta dos sambistas. Caneco do Arranco vai para minha mãe, que é responsável por tudo que o Arranco colocou na rua durante 10 anos. E pro meu mestre, Juan Espanhol, que seja onde ele estiver, ele vai estar olhando o título do Arranco de volta pra Marquês de Sapucaí. 2 horas de muita expectativa e ansiedade. E uma coincidência. As duas escolas, uma do lado da outra. Arranco, Engenho de Dentro e União. De Jacarepaguá. União de Jacarepaguá. É agora, hein? 10. Engenho de Dentro e Jacarepaguá trocam a intendente Magalhães pela Marquês de Sapucaí. Saem da série prata e entram na ouro, que dá acesso ao grupo especial. Caem Difícil Nome, Vila Rica e Vila Kennedy. O samba tem enredo triste também, mas o que entra para a história é a felicidade das campeãs. Os dois campeões aqui do meu lado, Arranco do Engenho de Dentro e União de Jacarepaguá. O que falar nesse momento? Consegue? A única palavra que sai é gratidão. Gratidão por todo um trabalho. Gratidão por estar vivo. Gratidão por ter passado por uma pandemia, ter conseguido fazer um carnaval com muita dificuldade. O determinante foi a comunidade aderir ao trabalho. Agradecer a toda a comunidade que acreditou após tantos anos que nós estivemos fora do grande grupo, né, mas voltarmos. E Jacarepaguá está em festa. Meu muito obrigado. Tira essa mordaça do seu coração. Minha lei.